Fala aí, galera, meu nome é Patriota e, ladies and gentlemen, mais uma vez vazaram imagens. Já tá todo mundo achando que é a Blizzard que tá soltando essas imagens aí. Primeiro vaza na França, agora vaza na Itália, vaza não sei o que. Então tá todo mundo acreditando que é a Blizzard que tá fazendo isso de propósito. Saíram as imagens, um trailer, vazou o trailer inteiro que vai sair amanhã. Acredito que vai sair amanhã, tenho certeza. E vazou as skins dos personagens que vão ser lançados aí agora. Então toma as skins, meu Deus do céu, muito maneiras. Eu não vou botar o trailer aqui. Amanhã, quando sair o trailer oficial brasileiro aqui, a gente vai assistir Together e eu vou mostrar todo o evento certinho, da forma como ele vai estar amanhã, tá? Mas o que a gente sabe até agora é que vai ter um evento. O evento vai ser tipo aquele do Frankenstein que teve, que é PvE. Vocês juntam uma party e vocês lutam contra os robôs que vão tentar vindo em waves. A gente vai ter que avançar. Tem umas partezinhas dessas, parece que vai ser bem interessante. E acredito que amanhã mesmo já vai ter vídeo aqui no canal. Tenho certeza absoluta, pode ficar tranquilo. Amanhã a gente vai ter os vídeos com toda a cobertura do que vai rolar, todas as skins, tudo etc, tá bom? Agora, vamos dar uma olhada no que vazou aqui, no que eu acho que eu posso mostrar. Blizzard, please. Calma, deixa eu mostrar só o que vazou aqui de imagem, só um pouquinho. Vamos ver algumas skins que saíram, galera, que estão interessantes. Essa skin aqui que vocês estão vendo na tela, skin do McCree. Muito maneira, cara. Eu vou falar um negócio. É capaz que nesse evento aí eu vá comprar 50 caixas aqui, pelo menos, pra gente fazer aquela parada e tal, não sei o que, não sei. Mas tá muito top essa skin. Capaz de eu abandonar um pouco durante um tempo o Douradão e usar ela um pouco, porque eu achei que ficou irado. Eu tô ansioso pra ver como é que vai estar a arma dele. Bom, olha essa daqui. Genji, meu Deus do céu. Tá muito irada essa skin. Tá muito irada. Eu tinha visto essa imagem em algum lugar, mas eu achei que eles não iriam fazer um Genji dessa forma. Mas eles... tá aí. Tá muito foda. Disparada, acho que é a melhor skin do Genji até agora. Muito maneira mesmo. Essa skin aqui é a minha meta do evento. É essa daqui, Genji Blackwatch. É a minha meta, tá escrito já. Minha meta é essa skin daqui. Próxima, Torbjörn. Lá vem ele, cara, lá vem ele. Torbjörn, eu não sei o que tá escrito ali direito ali. Modelis Agente, não sei o que lá. Overwatch, é um agente do Overwatch. E tá maneirinha também. Não tá muito legal, vocês estão ligados que eu tenho a minha rixa com o Torbjörn devido a alguns últimos vídeos que a gente tem acontecido aqui no canal. Widowmaker, amigo. Olha o Widowmaker como é que tá maneira pra caraca. Eu tava vendo no Twitter lá, o Gurlat tá pirando nessa Widow. Vocês sabem que o Gurlat gosta pra caramba de jogar. E a Widow aqui, tava falando com o Caio, deve ser antes dela ter virado a Widowmaker mesmo, né? Na verdade é, né? Que ela não tá roxa mais, não tá roxa aqui. Depois ela fica roxa, depois que ela mata o marido dela, etc. Rola toda a treta da Widow. Então, tá muito legal a Widow humana ali, dá pra ver ela humana mesmo, mas o olho dela tá meio bugado ali, mas muito maneira também, cara, da Widowmaker. Só que eu gosto da Odette pra caramba, que a gente usa. Olha a Mercy, tá irada também, cara. A Mercy é do Overwatch Origins, né? Tá iradíssima. Esse seria o set que eles usavam na época, o próprio soldado já tem a roupa Origins, que eu acho feia, mas feia que chega a doer. E a Mercy nova aí, ela tá mais nova. Tá muito legal também. Vem aqui, Reinhardt também, com o tema Origins dele, né? Também tá muito maneiro, apesar de eu não gostar muito do martelo. Eu gosto de machado, essas coisas assim. Mas tá muito, muito legal. E aqui vem ela, amigo. Meu Deus do céu, malandro. Ai, meu coração. Calma aí, galera. A deusa, cara. Não dá. Não dá. Tá demais. Não dá. Ela pode estar com qualquer roupa que ela tá absurda. Não tem jeito. Mais uma skin que a gente vai ter que pegar neste evento da Tracer. Isso eu tô contando com que vai ter essas skins mesmo, tá, galera? E é bem provável, acho que a gente mais vai ter. O Jeff falou lá que vai ter muita coisa legal nesse evento. Tô muito ansioso. Essa skin aqui do Bastion também, que saiu, é uma skin de 250, vai ser 750 provavelmente, né? Por causa do evento. Top também, tá maneira. Muda bastante as cores dele, né? Mas... tá maneira. Agora, olha essa daqui. Skin do Torbjörn, outra. Então vão ser duas skins do Torbjörn, pelo visto. E essa daqui tá maneira, cara. Eu achei essa mais legal. Talvez seja a luz que tá vindo ali de baixo, né? De lendária. Que tá dando uma realçada nele, né? Mas tá muito maneira essa skin do Torbjörn. Se você é main Torbjörn, essa daí eu aceito que você jogue nas competitivas comigo, viu? Você pode usar ela. Pode usar ela, que tá muito maneira. Tô brincando, mas eu achei legal. Quero ver o que vocês acharam dessa skin aí. E aqui no final, esse daqui é, acredito eu, quem que vocês acham que é essa pessoa aqui? Ela aparece no finalzinho do trailer, eu não ia colocar isso, mas eu vou colocar.
ela tem uma arma grandona e ela tá com a cara que parece ser a Orisa. Então eu acredito que eles vão botar uma skin nova pra eles. Ou não, eu não sei o que que é. Pode ser apenas um robô mesmo que a gente vai ter que lutar no modo PvE. Mas dá tudo a dizer que seria a Orisa essa última imagem daqui. Bom, é isso aí, galera. Essas são todas as imagens, assim, eu acredito que até agora que saíram aí, que deu pra ver. Eu não vou fazer mais nenhum vídeo falando sobre isso, eu vou esperar pra sair o evento amanhã. Eu não iria fazer esse vídeo, eu fiz porque eu tô muito no hype. Eu tava no TS ali com o DJ, com o Caio na hora que saiu esse negócio. E a gente tava alucinado vendo isso daqui, então eu decidi fazer um vídeo rapidinho falando sobre isso. E pode ficar tranquilo que amanhã, assim que sair o evento, mais ou menos 1h30, 2 horas depois, já vai ter o vídeo no ar com tudo que tem no evento novo. A gente vai dar uma olhada together. Eu não vou nem ver nada antes. Eu vou descobrir as coisas com vocês. Pode ser até que eu deixe alguma coisa sobrar, sem querer. Mas é isso daí. Quero saber o que vocês acharam dessas skins que eu mostrei pra vocês. Vamos dizer que todas essas skins que apareceram aqui, até contando com a Orisa, são skins novas. Qual que vocês acharam mais legal? Eu, sinceramente, skin do Genji. Até mais do que a da deusa. A skin do Genji tá demais. Imagina aquilo ali dourado. Jesus Christ! É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, esquece de deixar aquele like, bode, deixa seu comentário aí embaixo dizendo o que você achou dessas skins aqui e do vazamento do bagulho. Vocês acham que a Blizzard tá vazando essas porra também? Eu tô achando Blizzard, please! Calma! Chama no canal se vocês ainda não inscrevam no meu vídeo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, falou.